Olá, galera! Rafa aqui fazendo. Primeiro momento dos inscritos 2.0 é uma nova forma que eu estou tentando trazer o momento dos inscritos, que era uma forma de estar mostrando os inscritos que gostariam de estar participando do canal. Então, como eu vi que era um pouco complicado trazer o vídeo de vocês aqui pra cá, pra estar falando sobre o canal, pra estar falando sobre a minha pessoa, pra estar falando do que gosta e que não gosta, é muito mais fácil eu apenas coletar os dados e mostrar quem é que participa do canal de verdade aqui. Claro, todo mundo que participou já das três edições do Momento dos Inscritos vai estar registrado aí, vai estar para sempre aí no canal registrado, queira sim, queira não. Mas agora o 2.0 vem de uma forma mais, assim, dinâmica e funcional da pessoa que realmente participa do canal. E assim, vai ser uma forma de eu estar mostrando quem é que participa do canal realmente diariamente, né, todos os dias. E a contagem vai ser bem básica, bem semanal. Então, por exemplo, primeiro vídeo de segunda-feira ao último do domingo vai ser contabilizado aquela participação que eu vou estar fazendo, óbvio, né, pela planilha do Excel, que já está pronto, está preparada, está lindo, maravilhosa. E aí eu vou estar fazendo a contagem das participações e isso indica a posição que você vai estar no ranking. Claro, eu vou mostrar aqui o top 3, né, mano, que seria o primeiro, segundo e terceiro colocado, que são o nosso querido pódio. Depois tem o do quarto ao 10, que forma o top 10. E depois os nomes, apenas nomes, do 11 ao 20, né, mano, que serão aquelas pessoas que estão pra entrar no top 10, mas não conseguiu atingir a meta de participação, porque quem participa bastante vai ser recompensado e mostrado aqui realmente o nome e agradecimento, como eu sempre fiz nos vlogs, né? Sempre mandava salve, mandava tal, mandava blá blá blá, e ninguém, né, sabia quem era quem. Agora vamos dar nomes e fotos aos nomes, né, mano, também. Isso vai ser uma coisa bem bacana. Mas vamos embora mostrar como que vai funcionar a pegada. Beleza, aqui a gente tem aqui, ó, perguntinha básica. Como faço para aparecer no top 10 e no top 20? É claro, claro que se você tá no top 20 é porque você, né, tá pensando em chegar no top 10, chegar no pódio, que é o top 3 também, e por aí vai, né, mano? Então, aqui, a minha contabilização de participação, tecnicamente a contagem vai ser baseada nesses quatro itens que estão aí embaixo, ó, que é o curtir e comentar os vídeos. Por exemplo, o vídeo saiu no canal, pô, já deixa o like e comente, isso já vai estar valendo a sua participação naquele vídeo, né? Que é o mais importante, óbvio. Compartilhar o vídeo, você pode compartilhar ele no Google+, no Twitter, no Facebook também, isso vai estar valendo como outra participação, então aí já temos duas participações, são dois pontos. Isso no dia, como eu ponho dois vídeos por dia, pensa, é tudo dobrado. Deixou de participar de um, você já tá perdendo, alguém pode estar ganhando, passando na sua frente. Curtir e retweetar as publicações no Twitter. Isso é muito importante porque no Twitter é um meio de comunicação muito forte. Então, curtir, dar aquele coraçãozinho bonitinho e o retweet, que são as setinhas verdes, vai ajudar demais o canal a estar promovendo. Como eu vejo todo mundo que curte e retweeta as coisas do canal, todas as publicações, tudo, então é fácil ter a base de quem tá fazendo e quem não tá fazendo. Vale ponto. Então, curtir e dar retweet, vale ponto. Então já são mais dois pontinhos. Já temos quatro no total aí, ó. Que é o primeiro, o segundo e o terceiro. E o quarto é curtir e comentar os vídeos lá no Facebook também. E isso, consequentemente, vai dar seis pontos por vídeo. Então, quer dizer, porque cada vídeo, né, eu publico no Twitter, eu publico no Facebook e tá no canal. Então, são seis pontos por vídeo. Por dia, então, mais ou menos, claro, tem dia que vai ter 3, tem dia que vai ter 2, tem dia que vai ter 1, sabe Deus? É, você pode estar ganhando todos os pontos necessários para estar chegando no meu querido top aqui, que eu vou estar trazendo, muito provavelmente, toda segunda-feira. Quer dizer, provavelmente não. Vai ser toda segunda-feira, é claro, né, meu querido? E vai funcionar da seguinte forma, ó. Esse aqui é o pódio, né, mano? Ele vai ser o, talvez, o último momento que vai aparecer aqui no momento dos inscritos, né? Pra saber quem é que tá, quem não tá. Eu vou passar do 20 até o primeiro, né? Vou começar de trás pra frente quando começar. Mas aqui eu já tô mostrando já desde o começo que é o mais top. Só fotinho, provavelmente, eu...
assim, eu uso como amostragem. Então, por exemplo, se você participa mais no YouTube, eu vou pegar só a foto do YouTube. Se você participa mais no Twitter, eu vou pegar do Twitter. Se você pega no Facebook, do Facebook. Então, vai aparecer aqui. Claro, eu vou falar o nome, você já vai, né, subjugar quem é o número 1, é fulano de tal, olha aí a cara dele. Olha aqui, o segundo é esse, o terceiro é esse. Vai ser bem claro, bem direto e reto. E o pódio, mano, é o momento, né, mano? É Champions League, cara. É o momento que todo mundo quer chegar. É o top. Ser o number one é sempre bom, né, cara? Isso, muito provavelmente, vai acabar lá no futuro dando coisas. Eu ainda não sei. Eu já falei já vários momentos que eu penso em fazer camisas do canal. Por exemplo, eu tenho essa camisa aqui, tem aquela outra cinza, tem várias outras. E eu pretendo, sim, fazer isso e usar alguma forma de estar trazendo isso aqui pra cá. Então, de repente, isso aqui vai ser usado, já que o YouTube tirou aquela plataforma dos fãs. Quem sabe eu uso isso daqui. Claro, se o canal crescer, eu perco a proporção, né? Mas provavelmente o YouTube vai voltar com aquela ferramenta e vai funcionar muito bem. Então vamos pro top de 4 a 10, né, mano? E aqui é o top de 4 a 10. Claro, eu não vou estar aqui, eu só tô aqui porque não tem nada. Muito provavelmente nessa hora eu não vou estar presente, né? Então eu vou apenas estar falando o nome, falando como que funciona, como foi, como não tá. E provavelmente também aplicar o do 11 ao 20 aqui, né, nesse momento, né, mano? Então vai ser de trás pra frente e aí chegar no 10, 9, 8, 3, até chegar no pódio, que é o do number 1 a number 3, né, mano? Vai funcionar mais ou menos dessa forma. As caretinhas vai estar nessa pegada também. Então, eu não sei ainda se eu vou colocar nome. Fica difícil, eu não sei ainda, mas pode ser que exista alterações. A gente vai fazer primeiro o modelo nessa. Começa hoje, né? A contagem, é claro, é hoje, começa hoje a contagem e vai até domingo. Aí na próxima segunda vai ter já com as carinhas bonitinhas de quem participa e quem não participa do canal. Eu não vou estar mais aqui, né, nesse número 4 aqui, porque eu sou apresentador, eu não vou estar aqui, mas vai funcionar mais ou menos dessa forma, né, mano? E basicamente é isso, vai ser mais ou menos dessa forma que eu apresentei. A gente vai ter um ranking, provavelmente de 20 ao número 1, mas quem vai aparecer mesmo aí no canal vai ser só o top 10, né, mano? Que a ideia é essa. O número 1, 2 e 3 vai ser com mais relevância, porque você viu, faz parte do pódio, é mais bonitinho, mas vale a pena participar e a forma é aquela. Não esqueçam, eu vou colocar na descrição do vídeo também esse modelinho para o pessoal não estar esquecendo e ver como que participa, né, mano? Como que você vai ganhar pontos aqui para estar chegando nesse nível aí do canal. Mas beleza, então, galera, é isso aí, fico por aqui. Espero que você tenha curtido. Já comece aí dando like, comente, compartilhe, coloque o vídeo no favorito. Se inscreva no canal se você não é inscrito também para participar e começar a participar a partir de agora. E vejo você numa próxima. Um abraço! Fui!